E aí galera, Tubarão na área, trazendo pra vocês hoje mais um vídeo de Clash Royale. O vídeo de hoje tá monstro, galera. Olha isso, Ramon me desafiou, fizemos uma aposta. Se ele me ganhar, ele vai ser o líder do clã. Vou passar a liderança pra ele, pelo menos por uma semana. Apesar de que ele merece estar comigo o maior tempão aí, pô, líder, desde que eu fundei o clã, beleza? Mas olha, antes de eu chamar a batalha aqui, eu quero que você, que não é inscrito do canal, se inscreva aí. Deixa aquele like, o like rapidinho, nem um segundo. E marca aquele sininho pra receber notificação. E você também que já é inscrito, olha lá o sininho, vê se tá recebendo notificação, dá um likezinho. Mas vamos ao que interessa aqui e vamos chamar essa batalha aqui. Vamos pra Arena da Selva mesmo. E vamos lá, vamos ver se vai dar bom. Que porra, ganhar do Ramon é difícil pra caralho, maluco, porra. Parece que sabe como o tubarão joga e vem com tudo pra cima. Vamos, cavaleiro, beleza, bigode grosso, mano. Vamos botar um veneninho, né? Teve um... Opa! Teve uma mexidinha ali no veneno. Vamos botar o cemitério. Vamos ver se a gente consegue... Caraca, clone ou fúria? Clone ou fúria? Vou no clone, galera. Nunca joguei com clone, não lembro se eu já joguei. Eu vou com o de clone. Vamos ver quais são as merdas de cartas que o Ramon mandou pra mim. Vamos mandar a raivinha pra ele. Beleza? Ele mandou um mineiro. Ele mandou um mineiro. Tem coisa aí, cara. Tem coisa aí. Já veio com tudo. Beleza. Vamos combar lá um mineiro lá com o cemitério e vamos ver o que acontece. Já lá, já jogou aquelas porra da espadinha lá, beleza. Olha isso, ó, deu um dano maneiro na torre dele, tá maneiro. Vamos jogar um veneno ali pra ver o que acontece ali com aquela mosqueteira e com aquela paradinha lá. Podia dar uma clonada no coisa, né? Beleza, vamos jogar aqui. Tomara que ele não tenha. A gente tem que jogar essa casinha aqui, né, galera? A gente joga essa casinha aqui e ia dar bom. Beleza? Vai dar um tiro na torre. Deu um tiro na torre. Vamos ver se a gente consegue jogar a cabana. Vamos lá. Vamos ver se a gente consegue jogar a cabana. Ele jogou a cabana pra gente aqui. A cabana é 7 de elixir, né, galera? É complicado. Tomara que não tenha um foguetaço ali, que senão ferra a gente. Vamos lá. Joguei a cabaninha aqui. Show. Tem bastante vida a cabana. Vamos lá. Vamos esperar o elixir aqui. Rapaz, ele tem spark, mano. Vamos esperar o spark chegar aqui, né? Vamos lá. Caraca, explodiu tudo. Maluco violento, rapaz. Que é isso? Vamos lá. Jogou outro Sparkzão ali. Vamos jogar o cavaleiro aqui. Será que o cavaleiro morre pro... Vamos jogar ali, ó. Vamos jogar ali em cima ali. Beleza, vamos jogar ali o venenão lá. Vamos tentar levar com veneno, galera. Vamos tentar levar com veneno aquela torre lá. Vamos lá, vamos ver se vai ficar maneiro, hein. Vamos jogar logo o mineiro lá, que vai focar no coisinha lá. Show. Olha isso, ó. Beleza, temos um bárbarozinho vivo. Dá uma porra de anela, dá uma porra de anela. Mais uma. Show. Beleza, galera. Muito bom. Vamos lá, tá a cabaninha ali. A gente deve levar aquela torre ali. Tá bonita. Porra, vou dar a carinha de chulé, mas fui brincar aqui nem vi ela. Que safado, você aproveitou, viu, rapaz? Que covarde, hein, Ramon? Você tá foda, hein? Vem na covardia, beleza, tá maneiro. Vamos jogar o cemitério ali pra deixar meio doido eles ali, ó. Ele tem a... Vamos jogar aqui o coisa ali, beleza. Vamos jogar o mineiro lá. Olha isso, galera, ficou ruim ali, galera. Joga ali em cima do Spark, ali as caveirinhas, beleza, show. Olha isso. Caraca, moleque, joga aqui, rapaz. Ele vem com dois Spark, que isso, maluco mal, rapaz. Vamos clonar aqui, levou. Puta que merda. Olha o que eu clonei ali, malandro. Ficou bugada essa parada aqui, deu ruim. Deu ruim, vamos jogar aqui, ó. As caveirinhas antes, vamos ver se a gente pega o... Ih, focou na torre, galera, que é isso. Como é que faz, ih, como é que ele faz essa violência toda, Ramon? Respeita o tubarão, que é isso, outras coroas, puta que pariu. Menos presente. Não deu, não deu, galera. Que isso, caralho, malandro. Foi foda, essa eu dei molinho. Vou passar ao vivo a liderança pro Ramon. E vocês vão ver aí que não é caô, hein, galera. Vamos lá, ó. Vamos lá, dei molinho, a vitória tava na mão. Fui menosprezar, cara. Eu perdi ali a noção naquele corredor ali, galera. Ó, cadê? Vamos lá, vamos buscar o Ramon aqui, cadê ele? Opa. Nada mais justo, né, galera. Nada mais justo. Cadê, ó? Vamos promover ele. Show, aí ó, vocês estão vendo aí ao vivo que tubarão fala, promete, beleza? Show de bola, parabéns, mandar um parabéns aqui pra ele. Parabéns. Show, galera, vou encerrar o vídeo aqui. Eu espero que vocês tenham gostado, beleza? Bota o like, tamo junto, abração. Fui.